Engata a marcha. É isso aí. Engata a marcha. Engata a marcha. Tá bom, tá bom. Tem que ser a ré, Bob Esponja. A ré? Ah, eu sei, a ré. Para frente, ré. Engata a marcha. Engata a marcha. Tem. Engatou a marcha. Mas sabe de uma coisa? Eu acho que acabou a gasolina. E sabe de outra coisa? Nós estamos no meio do nada! E sabe de outra coisa? Acho que a pizza tá esfriando. Oh, a pizza está fria! A pizza está fria! A pizza não! Oh, aqui podia ser ainda pior! Bom, ainda podemos entregar a pé, não é? A pizza do Siri Cascudo é a pizza pra você e eu. A pizza do Siri Cascudo é entregue onde você escolheu. A pizza do Siri Cascudo é a melhor que você já comeu. Você quer largar essa porcaria de pizza? Não posso, é para o freguês. E quem se importa com o freguês? Eu. Mas eu não. Lula Molusco? Larga essa pizza já. Não. É Bob Esponja. Larga essa pizza. Não, é para o freguês. Bob Esponja. Oi. Ei, onde está a estrada? Onde está a estrada? Estamos fritos! Oh, como é que vamos para casa? A que direção devemos seguir? O que vamos fazer agora? Não tem estrada! Acho que a cidade é para lá. Ah, não me diga. Isso é coisa dos pioneiros? Isso mesmo. O musgo sempre aponta para a civilização. É por lá. Para aquele lado. Vamos resolver logo isso. Diga, você acha que nós deveríamos ir para aquele lado? É. Então eu vou para este lado. Ah, espera, Lula Molusco, eu acho que... Confie em mim, eu sei para onde estou indo. A pizza do Siri Cascudo é a pizza que é sensacional. Pizza. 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 Pizza, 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 pizza. A pizza do Siri Cascudo é a melhor pizza que eu já comi. Oh yeah, é a pizza do Siri. É só uma pedra idiota qualquer. Não é uma pedra qualquer. É uma rocha. Uma rocha. Uma rocha grande e bonita. Oh, os pioneiros costumavam andar montados nelas por quilômetros. E esta está em boa forma. Bob Esponja, vê se esquece os idiotas dos pioneiros. Você já percebeu que não sobrou nenhum deles? Isto porque eram caronas vagabundos. Comiam coral e seguiam na direção dos musgos. E agora você está me dizendo que eles montavam nas... rochas... Cadê a bebida? Que bebida? A minha bebida. O refrigerante Diet. Não me diga que você esqueceu a bebida. Mas você não pediu isso. E como é que eu vou comer essa pizza sem uma bebida? Mas... Como é que você faz isso? Você nunca pensa no freguês e se acha um entregador? Eu não quero mais! Outro entregador... Eu já disse pro seu amiguinho que eu não quero essa pizza e não vou pagar! Esta aqui é por conta da casa!
O semáforo quebrado? Quem acha que os meus deveres de monitor terminam quando toca o sinal? Eu posso ser útil sempre. Isto parece mais um trabalho para o... monitor da classe! Seria dessa cidade sem você, Bob Esponja? Minha perna! Minha perna! Patrulhando, estou patrulhando! Oh, uma janela aberta! Quer mais água, querido? Que idiotas! Assim eles podem correr um grande perigo! Eu tenho que mostrar a eles o erro que cometeram através de um exemplo! Eu sou o maníaco da janela aberta! Espero que tenham aprendido a lição! Maníaco, venda do biquíni, batidas de carros, invasões... Quem melhor para levar o maníaco à justiça do que eu? Tudo bem, assistente, eu vou por ali, você vai por outro caminho! Mãos à obra! Boa tarde, filho. Olá, irmãos. Filho, estamos procurando o maníaco. Por acaso você viu este homem aqui? Maníaco procurado. Ai, o maníaco! Leva ele embora! Calma, filho. É só um desenho, não é coisa real. Agora vamos te mostrar o desenho de novo e você nos diga se viu esse cara, entendeu? Certo. Vá pra casa, filho. E tire esta casquinha da sua cabeça, filho. Onde ele está, Patrick? Ele está no cruzamento das ruas Concha e Coral. É onde eu estou. Ele está bem perto de mim, mas não vejo ele. O que ele está fazendo? Ele só está parado lá. Ameaçador! Sai da Esponja! É o grito do maníaco! Ele vai atacar! Ele parece um louco! Corra! Esconda-se atrás do prédio! Não! Ele está atrás do prédio! Rápido, esconda-se atrás da placa da rua! Não, espera! O maníaco acabou de ir para trás da placa! Rápido! Vai embaixo da luz da rua! Não, espera! Ele também está lá! Corra para se salvar! Repita, assistente. O maníaco tá na caixa do correio! Esse cara não parece feio como um maníaco. Espera um pouco. Eu sou o maníaco. Consideramos isso uma confissão. Bob Esponja, calça quadrada, até que enfim. Eu viro as costas um minuto e você destrói metade da cidade. Você devia se envergonhar disso. A senhora conhece esse cara? Ah, é claro que sim. E fui eu mesma que dei o uniforme para ele. Ele é minha responsabilidade. E Bob Esponja? Sim, senhora Puffy. Eu quero te ver após a aula. Daqui a 6 meses.
salva-vidas. Ora, vejam só. Parece que tem uma caixa jogada na areia. Ela, sardinha enlatada! É um cara! Por quê? Por quê? Por quê? Bob Esponja! Chega mais perto. Eu quero. Eu quero. O que você quer? Um alfaiate. Por quê? Eu rasguei a calça. Não foi nada engraçado, Bob Esponja. Eu fiquei preocupada. Tudo. Vamos, Bob Esponja. Está perdendo eles. Pense. Seu público está esperando. Vejamos. Levantamento de peso, risadas. O frisbee na cara, legal. Surfando, morreram de rir. Se fingir de afogado... Não. Vamos, pense. Eu já sei! Ouçam, pessoal! Nada de calça rasgada! Calça arrancada! Hã? Alguém chame a polícia! Tem uma calça louca solta! Oh, não! Todos se foram! Até a Sandy! Ela prefere ficar com o Larry! Oh, não! Oh, não, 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 não! Nós perdemos calça! Que papo é esse de nós? Oh, eu não precisava bancar o palhaço pra chamar a atenção da Sandy! Eu sou o maior fracassado da praia! Não, sou eu! Eu esqueci de passar protetor! Puxa! Não, sou eu. Eu tenho areia nos meus hambúrgueres. Não, eu sou o maior fracassado da praia. Eles me enterraram na areia e me esqueceram. O que aconteceu com você? Eu perdi minha melhor amiga. Como? Quando eu rasguei... a calça. Eu pensei que tinha todos do meu lado, mas acabei estragando tudo. Fiz tudo errado. Ela nem quer me ver, me acha mala sem alça. E só porque eu rasguei a calça. Quando o grande Larry fez o estaralhaço, o Bob Esponja virou palhaço. Nenhuma garota nele acha graça, porque ele é o bobo que... a calça. Eu sei que não devia ficar triste assim. Essa dor só me chateia. Porque ficar sozinho é muito pior que queimadura de sol. O hambúrguer faria. Agora essa lição é pra não esquecer. Você não vai se arrepender. Não seja você uma pessoa falsa, se não vai virar o bobo que rasga a calça. Bob Esponja. Bob Esponja. Sandy. Se você quer ser meu amigo, seja você mesmo. Bob Esponja, você acertou em cheio. Você poderia assinar o meu calção? Com prazer, amigão. Assim, ó. E aí? E aí você joga elas de volta. É só diversão. Mas o que é isso? Diversão é quando... Diversão é... É como... É uma coisa que... É mais ou menos... O que é diversão? Eu...
Agora eu vou explicar pra você. Fazer brincadeiras entre amigos, entre você e eu. Brincar em qualquer lugar e a qualquer hora. O fundo do mar é meu. Isto é uma total idiotice. Vamos, eu vou te ajudar. Fazer brincadeiras entre amigos, entre você e eu. Gente! Brincar em qualquer lugar e a qualquer hora. O fundo do mar é meu. Espera, eu não estou entendendo isso. Eu me sinto emocionado. Não é melhor parar? Não! É assim mesmo que você deve se sentir. Bom, eu gostei. Vamos fazer de novo! É legal! Legal é brincar no meio das flores, tocar e dançar o laula. É coçar o nariz, dividir o chiclete, brincar tanto que o coração pula. Ah, é motim. Já estamos cheios dos seus testes, seu siriguejo. Vamos, Plankton, vamos embora daqui. O rapaz pode estar certo. Quem sabe o Plankton se emendou. Quem sabe moluscos vão sair da minha calça. Espere um pouco aí, rapaz. Estou indo. Eu adoro um final feliz, Plankton. Ei, bacalhau! Você está sentado no meu amigo. Ô, bacalhau! Obrigado pela ajuda, amigão. Disponha. Escuta aqui! Seu siriguejo! Ele está te enganando. Olhe no bolso dele agora e veja o que ele pegou. Você também, rapaz. Eu não posso acreditar nisso. Não é o que está pensando. O que é, então? O que você está vendo aqui? Eu não estou vendo nada. Como é que você não está vendo? Tudo bem, eu estou vendo. É um hambúrguer de siriguejo, está bem. É que eu não pude evitar. Mas nós até cantamos juntos. Acho que eu vou vomitar. Desde quando? Desde quando o quê? Desde quando você estava planejando fazer isso? Diga! Diga! Tudo bem, é verdade. Eu te enganei pra pegar o hambúrguer de Cine, mas aí você me mostrou amizade. E agora eu percebo que... É o que eu sempre quis. É mesmo? É claro que não. Ser ruim é muito mais divertido. Oh, querida, eu sabia que nada podia me separar. Seu siriguejo, ele se foi com o hambúrguer. Ele ganhou. Ah, não, nada disso, rapaz. Você não sabe o que tem atrás da tela. Concreto sólido. Eu sinto muito, seu siriguejo. Pensei que o Plankton tivesse mudado. Não o culpe, rapaz. Nenhuma amizade pode resistir à tentação de um hambúrguer de siri. Agora vamos voltar para o siri cascudo e comer um fresquinho e de graça. Tudo bem, seu siriguejo. Bom, eu acho que... Eu não vou deixar esta coisa entrar na minha casa, nem que seja treinada. Eu não queria ver isso. Bom, vamos para casa nos divertir um pouco. Como é que você pode se divertir com uma água-viva?
gosta mesmo de dançar. Bom, acho que já chega. É hora de ir pra cama. Ah, bom dia, Gary. Bom dia, Água Viva. Água Viva? Água Viva? Ei, Água Viva! Água Viva! Oh, Água Viva! De onde vocês vieram? Chega, a festa acabou! Vocês abusaram da hospitalidade! A música está alta demais! Ah! Foi desgraçado! Tô falando sério! Gary, você estava certo! Obrigado por não me jogar na cara! Elas pararam! Gary, não pare de bater! Das Águas Vivas. O Bob Esponja aprendeu uma das lições mais duras do mar. Animais selvagens podem dar festas a animais. E então, Robalo, o que achou? Hein? Isto está muito bom. Só tem uma coisa. Você esqueceu o Picles! O melhor que existe. Ai, eu não acho. Você perdeu. O Picles devia estar onde sempre fica. Eu sei que eu coloquei. Onde foi parar o Picles? Picles, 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 Picles. Ai. Acho que você está me devendo duas pratas. Duas pratas? É a garantia. Garantia de dinheiro de volta. Ah, isso, mas não podemos discutir. Não. Que tal um desconto nos artigos de perfumaria? Não, eu lamento. Que tal um copo de água de graça? Uma dúzia de copos de água de graça? Eu até ponho gelo. Não, volte aqui. $2. $2, não, não. Seu siriguejo, eu sei que coloquei o Picles no sanduíche. Vou descontar $2 no seu salário. Espera, espera, espera! Volte para o trabalho, tem cliente esperando. Faz um hambúrguer de xirê. Ah, certo. Desta vez eu não vou me enganar. Vamos ver. O pão, aí ketchup, aí mostarda, aí Picles. Não, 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 está certo. Ah,
o pão, mostarda, aí ketchup, o alface, aí o picles e agora... Ah, não! Mostarda, pão em cima, pão embaixo. Ai, onde está o siri? Picles, ketchup, espera! Oh, pense, pense, eu estou esquecendo! O pão, sapato, mostarda, frigideira, pão! Oh, não! Seu siriguejo, eu estou tão confuso que eu não consigo me lembrar de mais nada! É melhor você tirar o resto do dia de folga! Oh, não, seu siriguejo, quem vai fazer o hambúrguer de siri? Ah, não se preocupe com isso! Temos o Lula Molusco! É, o quê? O seu siriguejo tem razão, eu preciso ficar bom da cabeça! Era pão, siri, ketchup... A porta! A porta! Seu siriguejo, a porta da frente sumiu! Oh. Me desculpe, seu siriguejo. A história do Pickles me deixou de cabeça confusa, não é? É melhor eu ir pra casa e descansar a cuca. Pão! Não! Pão e sapato! Ai! Eu estou tão confuso! Uma boa noite de sono pode me ajudar a ficar bom da cabeça. Será que era colchão, lençol, travesseiro e aí o Bob Esponja ou... pense em Bob Esponja. Já sei, era colchão, Bob Esponja, colchão, aí lençol e travesseiro. Boa noite, Gary. Não está certo. Boa noite, Gary. Espera aí, ainda não está certo. Não? Negativo. Vamos, faça certo. Errado. Seu siriguejo, eu não sei se... Não tenha pressa. Não. Eu já sei! Agora está claro pra mim, seu siriguejo! É mesmo? Sim! Finalmente eu percebi que eu não posso fazer! Eu não posso fazer, seu siriguejo! Não! Um fracasso! Não fale desse jeito! Você não entendeu, seu crustáceo miserável! Eu não consigo mais fazer um hambúrguer de siri! Eu não sei pôr siri no pão com alface, queijo, cebola, tomate, ketchup, mostarda, picles e o pão em cima, tudo nesta ordem! Continua sem picles. Veja. Você errou de novo, Bob Esponja, calça perdida. Espera um minuto. Vejam! Ele estava escondendo o picles embaixo da língua o tempo inteiro! E lá está o picles do hambúrguer anterior! E lá está a chave do meu carro! E eu vou me mandar! Você pode baixar o volume, por favor! Eu não posso trabalhar com essa barulheira toda! Oh, está bem, Lula Molusco! Ah, tá bom. Tudo bem. E agora o som repousante da clarineta do Lula Molusco. Obrigado. Ah? Oi, Lula Molusco! Quer fazer bolha de sabão? Só 25 centavos! Ora, como se eu fosse gastar o meu tempo fazendo bolha de sabão! Aham! Ah, por favor, mas quem no mundo pagaria para soprar bolinhas de sabão? Bom dia! Aqui está, Patrick, pronta para fazer bolinhas! Thank you.
aprenda. Peraí. Peraí, é só mais uma vez. Era só o aquecimento, sabe? Lula Molusco, lembre-se, a técnica. Lula Molusco, você tem que fazer assim, ó. Isso, três! Isso, virar a cara três vezes, lembra? Isso, assim, mesmo. Uma, duas, isso! Três e depois... Agora o impulso pélvico! O impulso pélvico! O impulso pélvico, olha assim, ó. Isso! Presta atenção agora, Lula! A técnica, Lula Molusco. Presta atenção! Você tem que fazer tudo. Gira pra cá, gira pra lá. Técnica! Você não tá aplicando... Técnica! Técnica! Primeiro faço bicho, eu dou um giro, aí eu viro a cara três vezes e um impulso pélvico e... aí eu paro, eu me apoio no pé direito, não se esqueça, eu giro o corpo pra cá, agora um pouco disso, um pouco daquilo, isso aí, isso, aquilo, isso, um pouco daquilo... Muito bem, Lula Molusco, foi demais, é? O Lula Molusco é o número um. Consegui fazer, não é? Vocês não fizeram uma bolha assim? Não. Não. Isto sim é uma bolha. Sem dúvida, Lula Molusco, viu? É só aplicar a técnica. É técnica. Técnica? Bob Esponja, você está achando que eu criei este lindo trabalho de arte com a sua ajuda? Que nada, está nos meus genes. O Lula tem genes! Obrigado. Olá, meus amigos, vocês estão olhando para um... Lula Molusco! Gênio. Surpresa! Feliz aniversário, Lula Molusco! Feliz aniversário pra você! Feliz aniversário, bolo! Feliz aniversário, espeta no rabo do cavalo marinho! Feliz aniversário! Feliz aniversário, Lula Molusco! Ei, tchau, Lula Molusco! Feliz aniversário, até mais! Tchau! Não é o meu aniversário! Agora chega! Eu vou me mudar deste lugar aqui! Sem dúvida, senhor Tentáculos, eu posso vender a sua casa rapidamente. Oh, que boa notícia, porque eu quero me mudar logo que possível. Sem problemas. Ah, desde que ela não esteja infestada de larvas ou ao lado de vizinhos problemáticos, não vai ser difícil. Ah, não tem nada disso, não. Disse vizinhos? É claro! Nem te digo quantas vezes eu deixei de vender imóveis por causa de vizinhos ruins. Vizinhos? Amanhã eu vou dar uma olhada na casa. Até logo! Ô, Bob Esponja, ninguém vai comprar a minha casa com um vizinho como ele! Dona Bolusco, por que tá tocando tambor? Tambor? Que tambor? É a caixa da minha peruca, viu? Vamos, Bob Esponja, me pega! Lula Molusco, você tem que descansar. Eu te protejo até você ficar bom de novo. Ah, eu entendi. Você não sabe que dia é hoje, você sabe? Quarta-feira? Não, é o dia do contra.
Mas você nunca ouviu falar nele? Puxa, você não sabe o que perdeu? O dia do contra é o dia do ano em que você faz tudo ao contrário. Eu, geralmente, eu sou bravo, chato, mas hoje eu estou calmo e espontâneo. E todo mundo conhece o dia do contra? Mas é claro, é uma brincadeira, entendeu? Oh, brincadeira. Puxa vida! A casa é ainda mais bonita ao vivo! Olá, senhor! Senhor Tentáculos? Sim, entre, por favor. Engraçado, eu pensei que o senhor fosse mais alto. É o que todos dizem. Bom, se o senhor quer efetuar a venda, tem que me contar todos os pontos positivos a respeito da casa. Pontos positivos? Dia do contra? Muito bem, vamos lá. O chão trepida, o teto vaza, tem um vento terrível. Bom, o senhor não me disse isso pelo telefone. Por favor, deixe-me terminar. Os invernos são duros, os verões são terríveis. Tem uma ostra selvagem no jardim que come gente. Bom, você quer ver o resto da casa? Bom, eu não sei ao certo. Eu acho que eu vou, sabe? Bobagem, eu não aceito um não como resposta. Por favor, me siga. E esta é a pior sala da casa. A minha galeria. Minha nossa! Esse quadro é muito bonito. Obrigado! Mas quem é ele? Eu gostaria de apresentar a você o Lula Molusco. Vocês dois são o Lula Molusco? Eu sou o Lula Molusco, ele é o Lula Molusco. Nós somos o Lula Molusco. Ah, bem, está pronto. Ao menos o Bob Esponja ficou quieto. Imobiliária Bikini. Ah, não! Olha, eu não quero ouvir mais nada, obrigada. Tá bom. Eu não quero ouvir mais nada, muito obrigada. Eu tô te ouvindo bem. Pare! Fique longe dela! Eu sinto muito, senhora. Eu espero que estes dois percevejos não a tenham incomodado, senhora. Desculpe. Quem é você? Eu sou o Lula Molusco. Você tá pensando que eu sou idiota, é? Ele é o Lula Molusco, ele é o Lula Molusco, você é o Lula Molusco, eu sou o Lula Molusco! Tenho mais algum Lula Molusco que eu não conheço aqui? Miau. Aí eu vou embora. Por favor, senhora, como fica a minha casa? Eu não venderia a sua casa nem que você fosse o último Lula Molusco da Terra! Espere! Não! Vou! Por favor, venda a minha casa! Nunca! Ah, não me deixe aqui! Feliz dia do contra, Lula Molusco! Bem-vindo de volta, Lula Molusco! É, feliz Natal! Vai ser o seu dia mais especial de todos! Seu dia mais especial de todos não vai ser Natal, não é? Que tal uma sopa no dia mais especial de todos? O dia mais especial de todos. Agora vamos tomar. Ah, tá um pouco quente. Acho que sopa seja a melhor coisa no dia mais especial de todos dele. Quinta uma música no seu dia mais especial de todas, tocada na sua própria clarineta. Desculpe, meus lábios estão secos. Música também não é o melhor. É verdade, o melhor é o que guardamos por último. A coisa que vai fazer o seu dia mais especial de todos ser o seu melhor dia mais especial de todos. Segura firme com a sua mão. Ai, ai. Segura firme com a sua mão. Segura firme com a sua mão.
Agora sim. Tem uma dando sopa ali. Prontos? Já! Vai, Lula Molusco! Vai, Lula Molusco! Vai, Lula Molusco! Vai, Lula Molusco! Lula Molusco! Vamos, vai, Lula Molusco! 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 Eu acho melhor mostrar pra ele como é que se faz. É isso aí, Lula Molusco, pega ela! Viu que você tava perdendo? É isso aí, Lula Molusco! É isso aí, Lula Molusco! Sentiu o cheiro. Um cheiro, um tipo de cheiro forte. Um cheiro forte que cheira cheiroso. Enxovas. O quê? Enxovas! Calma, calma, quietas! Isso é jeito de se comportar? Como é? Vocês querem se comportar direito e formar uma fila única na frente da caixa registradora? O mercado da barganha tem tudo pra você. Mãos ao chão e tire as âncoras das suas calças. Uma fila é tudo que eu peço. Feche logo as portiolas, senhor Lula Molusco. Está entrando água aqui, senhor Lula Molusco. Eu quero a minha mãe, senhor Lula Molusco. Espátula, espátula e acessórios de pulpe pro. Homem ao mar, sobe! Senhor Lula Molusco, sobe! Isso é o fim! Adeus, senhor Lula Molusco! Oh, seu siriguejo! Uma espátula hidrodinâmica com acessórios de popa e proa. Ai, não vamos nos esquecer do motor turbinado. Vocês acreditam que só tinha uma no estoque? Vai na cozinha! Quem está com fome? Loving in the moonlight, having a wonderful time. Just take it from me, I'm just as free as any daughter. I do what I like, just what I like, and how I love it. I'm right here to stand where I'm born today. I'll be right if I die. Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time. Foi o melhor serviço de lanche rápido que eu já vi, senhor Bob Esponja. Bem-vindo a bordo. Mas, seu siriguejo. Três é... para o Bob Esponja. Hip, hip. Urra, seu siriguejo. Urra. Hip, hip. Urra, seu siriguejo. Agora eu vou para a minha cabine contar os lucros. Bom dia, marinheiros! O que você gostaria de comer, Patrick? Um hambúrguer de siri, por favor. Seu siriguejo! Seu siriguejo!
Seu sirigueijo, venha ver o seu novo empregado! Oi, Lula Molusco! Viu minhas botas novas? Faça o seu pedido aqui. Legais, não são? Agora eu sou o Mestre Cuca oficial. Esse range-range vai deixar todo mundo louco. Que nada, Lula Molusco. Esse range-range é dinheiro para os meus ouvidos. Oh, isso é música. Dinheiro, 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 dinheiro. 10, 20, 30, 40. Quem está aí? Contando dinheiro de novo. Um... 2, 3, 4, 5... Que é isso com mil ostras? Tudo bem, meu filho? Não está tudo bem. Eu perdi as suas botas, suas valiosas botas, é minha culpa. Eu te prejudiquei. Desculpe, desculpe. Desculpe, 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 desculpe. Eu não merecia aquelas botas abençoadas. Com licença. Não fui eu. Posso ajudar, senhor? Pode, eu quero fazer o pedido. O que vai querer? Eu vou querer... O que disse? Eu disse que quero... Eu ouvi o pedido dele, seu siriguejo. Ele disse que quer... O quê? E também... O quê? Como? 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 Rangido. O quê? Rangidos. Eu não escrevi isso. Quem disse que... O maior mestre Cuca do mundo consegue fazer isso? E isso, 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 e isso. Fui eu que peguei as botas. Eu peguei as botas. Elas estão aqui, bem embaixo do assoalho. Por favor, pare com isso. Faça o range-range parar. Esse range-range é idiota. É terrível. Eu não aguento mais. Está feito. Por que comeu minhas botas, seu siriguejo? Sabe, rapaz, não precisa delas. Não importa as botas, mas sim o botado. Sim, a pessoa dentro das botas. Você é um grande mestre Cuca. O senhor acha mesmo, seu siriguejo? Acho, filho. Toma o salário que te devo.
E mais um bônus. Aqui está seu pagamento, sabe? Por favor, Lula Molusco, me deixe participar do show. Eu faço qualquer coisa, qualquer coisa, qualquer coisa. Você quer mesmo fazer parte do show? Eu quero. Muito bem. Você vai fazer a limpeza depois. Agora vê se para de me incomodar. Bom, então é assim que a gente se sente. No show. Com este esfregão, eu traço o meu destino. A minha filhinha. Finalmente é uma estrela. Me dá um C-A-S. Me dá um C-U-D-O. Mojirica Escudo. Mojirica Escudo. Mojirica Escudo. Isto aqui é talento. Muito obrigada. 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 Lula Molusco, olha só, o que você acha? Quando eu esfrego, devo ir para frente e para trás. Não, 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 espera, espera. Devo ir para um lado e para o outro. E agora, poesia. Com o Gary. Ai, uau, ele é tão hábil com as palavras. Vamos logo, cara. Se ele não se apressar, não vai sobrar tempo para o melhor do show. Eu! Lula Molusco, eu devo usar o Senhor Limpeza ou Doutor Limpo? Isso. O Incrível Plankton. Eu, o Incrível Plankton, com o uso de ilusionismo, vou fazer um hambúrguer de siri desaparecer diante de seus olhos. Primeiro, preciso de um voluntário da plateia. Bela tentativa. O seu show acabou, pessoal. Você pode ganhar desta vez. Shiyukaze! Foi mal, não foi? Lula Molusco, este show é um desastre. Está me arruinando. Não se preocupe, seu siriguejo. Eu deixei o melhor para o fim. O senhor vai ver. Para o seu bem, espero que tenha razão. E agora, senhoras e senhores, o momento que todos estavam esperando. Deixamos o melhor para o fim. Uma salva de palmas para o incomparável Lula Molusco. Lula Molusco ao vivo. Estou perdendo dinheiro com isso. Um dólar. Vale até o último centavo. Seus comedores de lama, vocês não sabem o que é talento. Sem talento, sem talento, sem talento, sem talento. Lula Molusco, posso me apresentar agora? Pode, o show acabou. Não acredito, eles querem bis. Sai pra lá, Bob Esponja.
que nós já estamos no espaço! Ui! Ai, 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 ai. Ei, será que alguém pode me descer daqui? Ou subir, sei lá? Bob Esponja, olha só! Legal, a sua pasta de dente entrou no meu creme de amendoim! Patrick, eu posso fazer isso! Ah, você ligou a gravidade de novo? Acho que estamos descendo! Legal! Este Bob Esponja às vezes é burro como um saco de amendoim! Nossa, olha! Parece até que a gente tá em casa! Olha lá! É o Gary! Gary, vem cá! Espera! Não chegue perto dele, Patrick! Não está vendo que é um truque? Os alienígenas estão projetando as nossas memórias no ambiente deles! Querem nos enganar, Patrick! Então eles pegaram o que pensavam que estamos pensando para nos fazer pensar que os pensamentos que nós estávamos estar pensando eram pensamentos que estávamos pensando, é isso? Tá legal! Mas eu não vou cair nessa. É! Você pegou ele, Bob Esponja! A Sandy vai se orgulhar disso! A Sandy, eu já tinha me esquecido. Ela vai nos odiar por termos roubado o foguete. Mas ela vai ficar besta quando eu levar um alienígena vivo. Oh, ela vai me amar. Vamos, Patrick, quanto mais, melhor. Caçar alienígenas! Caçar alienígenas! Shhh, Patrick, não deixe que eles percebam. Ah, é. Os caça-alienígenas. Eu vi isso na televisão. É, Patrick, por que não vamos visitar o nosso velho amigo Lula Molusco e ver o que ele está fazendo, hein? Prepare sua arma, amigão. Olha só, Patrick. Que desagradável. É vovó. De perto ele é mais feio. Vamos começar a análise. Espera, o que é aquilo? É onde que eu vou vomitar? Patrick, você sabe o que esta coisa é? Fedida? Não, é um saco de ovos. Vamos ver o embrião. Gêmeos. Que horrível! Tira essa coisa de cima de mim! Patrick, Bob Esponja, saiam da minha cama e devolvam meus tentáculos! Ele acordou! Vamos capturar o impostor! Ah, ele fica longe de mim! Tira daqui! Bob Esponja, eu acho que nós vamos ter que fazer duas viagens. Não temos tempo pra isso, empurra mais forte. Bob Esponja, o que estão fazendo? Eu não posso virar as costas um segundo e você já começa a causar problemas sérios. Ei, o que é isso? Empacotando seus amigos e vizinhos como se eles fossem linguiças defumadas recém-produzidas. Ah, você transformou a minha experiência científica num desastre. Vocês dois deviam ter vergonha de... Boa tentativa, Sandy. Ou eu deveria dizer senhorita alienígena. Alienígena? É disso que se trata? Aqui não é a lua. Ainda estamos na fenda do... Isto é pra aprender. Não dá pra confiar em ninguém. Então, você não passava de um alienígena. E nem me contou. Nem eu sabia disso. Ah, é? Agora eu te peguei. Mas não foi você que me pegou. Fui... Fui eu que me peguei. Mal posso esperar pra ver a cara da Sandy. Sandy, voltei. A fenda do biquíni tá tão diferente. Bob Esponja! Nós alienígenas queremos falar com você!